Um abraço, Cleiton. Até depois. Vamos para Joinville, norte do estado? Porque por lá, uma capacitação para um tratamento pioneiro para gestantes está acontecendo, Marista. O Luiz está com a gente aqui, tem mais informações. Ele vai falar que tratamento é esse. Conta todos os detalhes, Luiz. Pois é, Maria, Joinville será a primeira cidade a fazer o tratamento com sulfato de magnésio para gestantes que têm crise de hipertensão. Essa capacitação ocorreu no dia de ontem, reuniu mais de 150 pessoas profissionais da saúde da atenção básica aqui de Joinville para orientação sobre esse sulfato, né? Segundo as informações, esse sulfato de magnésio ele ajuda para prevenir algumas convulsões para grávidas que têm crise de hipertensão. Bom, em algumas semanas esse atendimento já será feito aqui na cidade de Joinville. O fato é que houve essa capacitação para que os profissionais estejam cientes de como agir, já que aqui agora é o primeiro local a ser realizado esse tratamento com sulfato de magnésio. Eu volto com vocês no estúdio. Obrigada, Luiz, pelas informações direto de Joinville. E dessa forma, a gente vai encerrando o nosso meio-dia de hoje, né? Outras notícias em...